Olá, tudo bem? Hoje a nossa conversa será a respeito de uma fragrância maravilhosa e que teve uma inspiração em um importante movimento artístico que breve eu vou falar para você. Pois bem, o perfume que eu quero compartilhar contigo é o Mits, da casa Amouage. Logo no início do vídeo, compartilhei algumas informações a respeito dessa casa tão respeitada e também a imagem do perfume, que é belíssima, né? Então, assim, a Amouage é uma casa de nicho, muito conhecida. Tenho certeza que você já se deparou com inúmeras resenhas e acredito que você deve ter um aí que faz parte da tua lista de desejos. É uma marca, é uma casa, no caso, que apresenta fragrâncias de alta performance, não é? Uma qualidade incrível, inegável, e eu tenho certeza que realmente vale o investimento. Então, hoje, eu trago aqui para o canal esse perfume, esse décan aqui que eu recebi da minha amiga Eliane Rocha. E fiquei assim encantada com a fragrância de tal forma que eu resolvi trazer aqui para o canal. Então espero muito que você goste. Bora lá! Mits, ele é um floral verde lançado em 2016. Eu não encontrei o nome do perfumista. Caso você saiba, deixe nos comentários que eu poderia acrescentar tanto aqui na descrição quanto no blog, tá? Eu já falei em vídeos anteriores que a perfumaria ela sofre influência, seja de um movimento artístico, político. O cinema também tem grandes contribuições e assim por diante. Pois bem, o Mits ele traz elementos do surrealismo. E o que é o surrealismo? Ele foi um movimento que nasceu ali na década de 20 e era um movimento ligado às artes, à literatura. E esse movimento ocorreu em Paris. Há vários artistas que representam Pablo Picasso, Salvador Dalí, entre outros. E qual a principal ideia do surrealismo? É reunir elementos do mundo real e dos sonhos. Por isso que se você observar bem, os quadros de Salvador Dalí são bem, não é, diferentes, fogem um pouquinho da realidade, porque ele traz esses elementos tanto do mundo real concreto quanto dos sonhos da imaginação. Então vale muito a pena você fazer uma pesquisa. Eu vou compartilhar com você duas imagens do surrealismo que são bem legais, bem interessantes. E qual a principal proposta, a mensagem do Mits? É de nos revelar através das suas cores, da sua fragrância, elementos que evoquem realização, prosperidade, sucesso. É uma fragrância diferenciada, maravilhosa, que vale muito a pena você conhecer, nem que seja através de um décan. Tenho certeza que você vai ficar impactado, sério. Aquele perfume de personalidade, pois bem, nada bobinho, nada despretensioso, nada romântico e delicado. Pelo contrário, ele é forte, ele é intenso, ele foge do comum. Ele traz à tona realmente elementos mais sóbrios e mais sérios. Porém, também tem um lado um pouco sensual que chama a atenção e seduz. Vou destacar cravo, que realmente é uma nota que sobressai. Tem também folhas de violeta, tem também couro. É um perfume diferenciadíssimo, que vale muito a pena ser conhecido, porém eu não recomendo um blind. Eu acredito que é muito arriscado você comprar, até porque ele me assustou um pouquinho, me agradei, mas assim eu confesso que ele não é uma fragrância que vai agradar facilmente. Então eu recomendo, óbvio, um décan. Em relação ao desempenho, passou das 10 horas. Eu confesso a você um ponto. Eu borrifei um pouquinho na minha pele, porque eu queria ter essa percepção, e também na fita olfativa. Na pele, como foi bem pouquinho, chegou até umas 9 horas nessa faixa, tá? Porém, na fita olfativa, passou das 10 horas. Então, assim, eu vou pontuar isso porque é muito importante. Então, assim, na minha pele foi até umas 9 horas, mas foi só um pouquinho e nada, porque ele é pequeno. Mas na fita, teve uma duração bem maior. Porém, como você bem sabe, a Amouage ela tem essa característica de excelente desempenho. Então, todos os perfumes oferecem realmente assim uma fixação super elogiada, uma silagem também. Então, com certeza esse aqui não vai ficar atrás. Tá? Em termos gerais, vamos colocar aí umas 10 horas, tá bom? Para dias amenos, outono, inverno, eventos sociais, uma festa. Porém, eu devo ressaltar, o menos é mais. Não exagere nas borrifadas, porque não é preciso. Você vai notar que duas borrifadas, três, já exala, já chama a atenção. Dá para você usar assim num encontro romântico, porém sem exageros. Mas eu acredito que você usar em temperaturas altas irá te incomodar bastante. É uma fragrância realmente perfeita, pensada para dias amenos, ambientes climatizados.
Mas acredite, é um perfume super refinado, chique, sofisticado, exala bom gosto. É uma fragrância rica em todos os aspectos, que vale muito a pena você conhecer. Vou agora compartilhar com você as notas do site da Moage, tá? Vamos lá. Notas de saída: narciso, folhas de violeta e gálbano. Notas de coração: cravo, patchouli, ambergris. E as notas de base: cedro, musgo e almisca. Bem, como eu falei anteriormente, né? Eu vou usar uma fita olfativa porque tem pouquinho. E aí, se eu borrifar na pele, eu tenho certeza que às vezes eu posso perder e assim por diante. Então, vamos para a fita. E a primeira vez que eu uso fita olfativa aqui, na verdade. Vamos lá, deixa eu pegar aqui. Pronto. A saída, ela é maravilhosa. Sério, eu tenho certeza que logo quando você aplicar, né, na tua pele, você vai realmente concordar comigo. É uma saída fresca, verde também, muito agradável, muito gostosa de sentir. Olha que eu nem aproximei a fita, mas já dá pra perceber. É muito bom, muito bom. O que que acontece? Nós temos aqui uma abertura picante, verde também. Folhas de violeta são bem perceptíveis aqui, tá? Mas só que você nota essas nuances herbais, verdes, mas longe de remeter à grama cortada, tá? Não chega a ser desse jeito, não. Mas você nota realmente aspectos verdes aqui, picantes, mas também tem uma leveza, um frescor que agrada facilmente. Então, eu tenho certeza que já vai chamar muito a tua atenção. É muito bom, muito fino, sério, muito fino. Ao longo do tempo, assim, ao longo da evolução, eu já noto que surge a floralidade, ou seja, aquele aspecto, não é, mais, digamos, romântico, delicado. Porém, como eu citei no início, o Mitz, ele não vai trazer aquela floralidade aveludada, cremosa, doce, muito pelo contrário. Aqui você realmente percebe umas flores mais secas, com um toque aqui terroso também. Então é como se realmente você tivesse. Eu vou compartilhar com você uma coisa que certa vez eu falei com um amigo meu. É como se eu sentisse também assim, o cheiro de terra, mas não terra molhada, terra seca. Então aqui tem um aspecto um pouquinho mais seco. Essa floralidade, ela é bem perceptível também, até porque eu vejo que ela equilibra essa fragrância, né? Não deixando ela ficar muito invasiva, muito, digamos, muito pesada, sabe? Mas essa floralidade mais seca, mais terrosa, ela é muito sentida aqui. E por fim, na base, eu já noto algo mais sensual, mais envolvente. Nós temos aqui um couro levemente doce, mas assim, levemente mesmo, tá? Só que você percebe que é um couro macio, um couro confortável. Então, ele é um perfume que vai apresentando nuances bem interessantes. Tem uma abertura verde, picante, fresca até, mas já parte para um aspecto um pouco mais seco. Essa floralidade equilibra esse perfume. Cravo é uma nota muito, muito perceptiva aqui. Eu posso até destacar o cravo, porque realmente eu acho que é uma, sabe, é uma nota que reina nessa fragrância, junto com folhas de violeta na abertura. Mas a base é muito charmosa e encantadora. Nós temos aqui um couro macio, levemente doce. A almisca tem um papel fundamental, até como você mesmo, né, sabe. A almisca vem para equilibrar, deixar o perfume mais aconchegante, né, mais confortável na pele. Então, é um perfume muito bom, gostoso. Porém, ele não é tão fácil de ser usado assim. Eu vejo que realmente você precisa usar em dias amenos, ambientes climatizados, porque ele chama a atenção. Aqui não tem nada doce, aqui não tem nada, digamos assim, cremoso, gourmand, não. Aqui tem aspectos mais secos, mais verdes mesmo. Folha de violeta, ela começa assim, traz também um tonzinho um pouquinho talcado, levemente. Mas você nota realmente que é um perfume mais sério, mais sóbrio e super compartilhável. Eu não conheço a versão masculina, então não posso nem fazer um comparativo. Mas eu acredito que os homens irão amar demais esse perfume. Mitz é uma fragrância que eu recomendo, vale muito a pena você conhecer. Quem sabe ter na coleção, principalmente se você gosta de fragrâncias diferenciadas e exclusivas. Tá aí um bom exemplo. Tem um design muito bonito, que chama a atenção, cores vibrantes, chamativas.
inspirada em um movimento artístico maravilhoso, né? O surrealismo, que eu sou fã particularmente. Então, tem todos os elementos que chamam a atenção, de forma positiva. Mas, contudo, eu não recomendo um blind. Eu aconselho você a investir em um decan, que faz toda a diferença, até porque você poderá acompanhar a evolução, ver como ele se comporta na sua pele, tá? E aproveito o espaço, agradeço a Eliane Rocha, minha amiga, que enviou para mim. Fiquei muito feliz. Bem, falar de emoji não é tão fácil, não é tão simples. Eu confesso que é uma responsabilidade danada, porque eu não conheço tantos perfumes assim. Nunca trouxe aqui para o canal, na verdade. Então, eu compartilhei com você o que eu penso, o que eu senti. E pode ser bem diferente do que você vá sentir. E não há problema algum, a gente conversa a respeito, não é verdade? Pois bem, então deixa aí nos comentários se você conhece o Mits ou não. Se você conhece algum perfume de Amouage, qual a tua percepção em relação à fragrância, tá bom? Um super beijo para você, até o próximo vídeo. Tchauzinho.